sei o que vocês fizeram, ele ficou lindo. E por esse... Nossa, olha que lindo. Puxa esse para cá, ó. Sim, são 35 revoluções, 35 anos de parceria. Eu acho que essa exposição, ela celebra 35 anos. Amizade, a nossa amizade, né? A nossa... Estamos juntos aí, sobrevivendo a crise, como qualquer casamento, né? Mas estamos aí mais fortes, unidos que nunca. Aqui mesmo, né? Teatralidade é fundamental também no nosso trabalho. Nós somos contadores de histórias, né? Então, são registros que a gente vai buscando no meio do caminho, sabe? Fotografias que a gente faz com estômago, com estômago, de experiências que nos afetam. Experiências boas, divertidas ou às vezes tristes, né? Essa exposição tem um lado distópico também. As pessoas vão habitar umas sobre as outras, como elas vão sobreviver a essa hiperpopulação ou... Dentro das suas cadeiras, dentro dos seus sofás, eles têm críticas muito contundentes, né, à situação socioeconômica do país. E eu acho que isso faz uma correlação enorme com tudo o que acontece dentro do museu, como um espaço de vanguarda, um espaço crítico também da nossa sociedade. E aqui é quase uma ilha de cadeiras. É como se a natureza invadisse o plástico. Né? A parte de cipó, de junco, ela vai permeando e tomando conta e quase que engolindo as peças de plástico. Eu acho que eu, Fernando, a gente sempre, quando nós começamos, a gente não quis seguir os cânones do modernismo, sabe? Por que será que tem que vir de fora, né? Para dar certo aqui tem que vir de fora, ditado pelo Bauhaus? Por que não olhar o Brasil de uma outra forma, né? A gente tem uma riqueza tão grande de cultura, geográfica também, de biomas diversos, raças diversas. Por que não explorar isso, né? Eles, contra esse design asséptico, esse design da pureza, eles fizeram o contrário, eles se apropriaram de materiais, eles fizeram obras que têm certamente um ecletismo, que não têm a limpeza do design bauhausiano, e isso os projetou mundialmente. Ela é bem confortável.
Daria para sentar, ó. E ela quase que massageia o corpo do...